Nova Traveling da Floresta e vamos jogar Kinkley Classe. Lenhador. Xerife. Piramaníaco. O que eu posso fazer também? Engraçado que quem compra essas classes porque elas estão sempre fora de estoque. Desde que estão em estoque são os vampiros. Nossa, essas pessoas vão entender que o ninja era o melhor do jogo, né? Saudades. Por que eu tô jogando de classe alien? Hoje é classe lenhador. Lenhador, onde é que é? Meu Deus! Glutão Festival. Eu me lembro que tinha uma classe chamada Glutão. Eu acho que eu tô doido. Defensor de voz, suporte, jogador de reserva, trilheiro. Esse daqui o meu primo Eros usava. Patrulheiro, zoológico, fazendeiro, assim. Meu Deus, o glutão sumiu. Eu pensei que existia a caça glutão, mas eu acho que eu tô doido. Não vou ligar e vou ir ver caça lenhador. Jogar sozinho, né? Não tem nada que possa fazer também. Classe lenhador. E a única classe que deixa cair o dobro de madeiras eu uso. Hago bem poucas vezes, mas vai. Até entendo. Não vou tirar o vídeo de Forest. Escutar apenas isso daqui, né? Fogueira. Ah, anda. Meu Deus. 1.000.000 de anos depois. Tá bom. Eu vou já colocar todas as madeiras no... Até porque eu tô cansado. Mudas, plantas. Hoje eu não vou fazer com a estratégia porque o objetivo é só explorar um pouquinho da floresta, vai. Até que eu nasci com kit médico. Meu Deus do Cristo, pego e arrasto. Engraçado que esse jogo é muito fácil quando tu vai evoluir a fogueira. Que pena que eu não tô com classe alien. Com classe alien eu posso destruir todo mundo. Com facilidade ainda. Um baú, pra mim esse baú aqui é o segundo melhor do jogo, tô brincando. Tem baús bem melhores do que esse. Lanterna velha. Lanterna velha. Que humilhação em jogo. Olha, um carvão, milagre. Milagre no carvão apareceu pra mim. Achei a próxima criança. Eu já vou poder fazer isso aqui. Não, acho que não vou conseguir ainda, por enquanto. Se fosse a classe alien é melhor, né? Seria melhor usar a classe alien, porque a classe alien literalmente é bem melhor do que a classe lenhador, né? Retirem isso, né? Porque, a classe lenhador dá muita madeira também. Melhor do que classe iniciante, vai. Melhor do que estagiário. Porque estagiário é horrível. Brincadeira, até estagiário tá sendo notado no vídeo não trava noite, você tá louco. Tanto zoeira que estagiário é. Foi, o fogo alcançou nível 13, eu acho. 3, vai. Ai, meu Deus. Onde é que eu posso laxar, meu Santo Cristo? Abro o baú, que será que tem água aqui dentro? Nada, dica de naditas. Abro o baú e vamos resgatar a criança se vir. Saco bom, e não veio o que eu queria. Ai, meu Deus, saco bom é inútil. Tô brincando, não é inútil. Olha uma caverna. O jogo, eu acho que eu vou poder ir pra caverna agora. É tudo que eu preciso é um revólver. Revólver. A noite está se aproximando. Sério nisso? Não sabia. Amigos, se tu não tivesse falado, eu nem saberia. Pior que verdade, eu não sabia mesmo. Só falta achar carvão. Pega aqui umas coisas. Engraçado que só caiu mudas. Impressão minha, eu achei uma... não. Louca. Peguei.
Vamos vir aqui, agora pegar. Engraçado que ignoraram que eu tô de lenhador, só tá caindo 3. Você tá lá me esperando. Bem tranquilo. Vamos ver. Olá, servitos. Olá, serviço. Não é à toa que estou no levels. Que level eu tô? Level 4. Que eu quebrei aqui? Não lembro de tudo isso, não. Me avisem se vocês vieram. Viram isso, né? Se eu quebrei essa madeira, massa. Se eu não quebrei, eu vou falar obrigado, né? Pra ser educado com o jogo. Lá tem uma estrutura, ó. Meu Deus do céu. Pra mim, a noite é o melhor negócio pra achar a construção, porque tem isso no fundo. Não consegue enxergar direito. É pra te estragar? É, mas dá pra ver coisas muito demais de mim. Nossa, que rugido chato. Ah, sério, jogo. Eu tô com fome. Eu preciso comer. Não vai ter comida na privada, né? Pum, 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 pum. Agora vamos comer a carne dele. Porque hoje o nosso objetivo é evoluir a fogueira pro level 5. E eu vou também usar isso aqui porque não tem ninguém pra mim. Infelizmente tô jogando solo. É horrível jogar solo. Além de não ter ninguém pra conversar contigo, pra brincar, fazer umas zoeiras. Tem ainda esse servo. Servo chato. Me diz, alguém liga pro servo? Não! Iniciou o baú. Bandagem, perfeito pra mim. Se regenerar. Macavão. Precisa de tudo isso de cavão? Claro que sim. Sempre tem um lobo aqui. Meu Deus, esse bioma é de combustível? É, por acaso? Eu não vou pegar as cadeiras porque nosso objetivo é literalmente evoluir. Então, porque eu pegaria? Olha, eu tava com fome, mas o jogo fez uma glória. Engraçado que só aqui tem maçã, né? Maçã não tem pelo mapa todo, só aqui tem maçã. Manter sementes. Boxens. Pum. Plantei. Engraçado que eu derramo tudo na minha tela. Por que eu falo toda hora engraçado? É engraçado isso. Né? Meu Deus. Olha, tem coisa boa ali. Tô lhe esperando. Arraste. Nosso objetivo é evoluir a fogueira para o nível 5. Eu te peguei uma lança. Nosso objetivo é evoluir, não ficar cheio das coisas. Lança, tudo. Porque agora nosso objetivo é evoluir a fogueira. Ele não vai gastar com lápis de criança. Eu vou pegar. Você tá de brincadeira, lobo. Era tudo que eu mais odiava. Vou pegar aqui. Vou pegar. Agora vamos vir aqui em cima. Abro aqui. Mais bandagem. Vou me curar. Porque o nosso objetivo é evoluir a fogueira. Até o level 5 no dia 2. Eu acho que eu bato meu recorde de evoluir a fogueira. Perfeito. Aqui eu acho que eu já vou conseguir evoluir a fogueira. Sem mentira nenhuma. Ali, perfeito. Eu vou pegar esses restos aqui e já vou embora. Mas é o mapa que eu mais odeio esse. Peguei e vou embora. Tchau. Agora vamos ali. Vou colocar no... mas eu não gosto daquele bioma. Aqui pra mim aquele bioma é um dos piores. Prefiro o bioma de lava. Bioma de lava. Evoluir, né? Mas já estamos nesse level. Não conseguimos evoluir. O que eu posso fazer? E a criança? Não peguei a criança. Por enquanto, nosso objetivo é evoluir a fogueira, então por que vou me preocupar com a criança por enquanto? Por enquanto, o que eu vou ter que me preocupar
Pegar madeira. É isso que eu vou ter que pôr de verdade. Pegar madeira. Pega. Vai, pega. 1, 2, 13. Ah, não. Tô com fome. É isso, gente. Fui, valeu. Terminamos. Tamo com fogo 5 no dia 2. Falem aí se eu devo fazer um fogo level máximo no dia 4, eu acho, se eu não me engano. Fui, valeu.